foi tá pra fora, boiadeiro. Já tá na praia, ele calculou. Pensou, quer fazer bonito, todo é Barack Obama pra ele. Vambora, o boiadeiro tá ali, autorizei, agora vai autorizar. Ele já deu sinal de positivo, bateu. Bateu o trigo na cancela, tá aí. Vai falar, eu tô contigo, boiadeiro. Vamos Antônio Leio Banhadeiro de Ribeirão do Piau. Segura pra nós agora, Zulu, vai no suspense. O boiadeiro de Nova Fátima, o touro é alucinado. É na boiada da Buchampio, o povo quer te aplaudir, Júlio. Agora chega a hora, ele dobra a pressão. É montar na sua cidade, autorizou o boiadeiro, tá em cima. Garra, boiadeiro, desceu, foi embora. Foi o rádio da noite que ontem consegue, Nilson Lima. É isso, ele vem de novo. Ele vem pra mais um, é Francisco. Francisco Campos Aguilhote já fez uma brilhante montada na noite de hoje. Autorizou. Daí, tá no sangue. Tem que ter sangue nos olhos. Entrou na roda. Já cura o banhadeiro. Levanta a cura de novo. A frente na porta. Frente parecido. Ele é pintura aí. Ele vem do touro torpedo. Na Buchamp ele tá pronto ali. Alô Fumaça Sol, alô Zumão, alô Globo. Ele vai com fundo ali. O boiadeiro de mar aparecido. Foi campeão em Santo Antônio do Paraíso, cidade vizinha. Autorizou, tá em cima, o boiadeiro tá aí. Carra, boiadeiro, é demais. Vamos lá. Ele vai analisando e vou Brasil. Tá na tua mão, boiadeiro. Eu tô contigo, Ivo Brasil. É na força da munheca. Ai, boiadeiro, caminha, fecha e empurra, irmão. Ele tá ali, aperta a cordinha americana. Já deu sinal de positivo. Autorizou, que é só vai embora, tá aí. É o Ivo Brasil, é minha carezinha do barraco. Simbora, vem ele. João Paulo, João Paulo, João Paulo, preparou ali. Ele autorizou, viajou. O touro já pula dentro do peito, ele acompanhou. Ele tá no delírio, ele tá em cima. Caga, boiadeiro. Encaixou, ele vai parar. Tá ali, ele tá no fogo. João Paulo da Silva dos Cachaceiros. Então vamos no vira-vira com Rio Negro e Solimão. Sérgio de Ato, depois dessa, ele prepara Adriano no Santos, ele Pompeia. É Luiz de Rol, tá no chefe, tá aí o boiadeiro, olha só. Trabalha ali, pertinho da boca do Brete, entrou na roda, tomou na mão, ele vai parar. Na manhã de domingo teremos a grandiosa Carrogada. À tarde teremos a brincadeira da arena. Autorizou, foi embora Roberto Carraro. Tá na tua mão, boiadeiro, olha só. Eu tô na mão dele, ele acompanhou, encaixa. E só vamos descer. O que nós temos de brinde, Dumbo? Prepara pra nós, depois dessa viajou. André Carvalho, Zé de Veracruz. É no Cangará, tá aí o boiadeiro. Firmou, tomou na mão dele. Ele tá em cima, tá aí. Já desce. E bora, Fred Mercury. Na boiada do Marcos Alexandre. Agora vamos com ele. Vamos viajar na emoção com a Fátima. Vamos incentivar na fala. Autorizou, avança, eu quero. O povo tá contigo, carro boiadeiro. Thiago, quem torce pra ele, grita aí! É o menino que leva o nome nessa cidade, o nome do nosso rincão brasileiro. Ele prepara um patinete no X9, é da Buchamp, ele vai autorizar o burinho. Vamos contigo, eu tô contigo, banhadeiro. Daí o aço, ele vai fazer o povo pulurinho, só as palmas do povo pulurinho, São Paulo, Thiago, ele merece palmas. Por muitas cidades, por esse rio do Brasil. Ninguém pisca, ninguém fala nada com ninguém. Eu quero o Mark, é da paredão, pra porteira, mas o botão vai entrar contra o meu Deus.
Tiago Osmar lá de Eópolis. O touro americano é da paredão. Pulou o boi bem encaixado. Pula picado, um croque lá. Encaixou nele, vai cortando o boi. O campeão vai pra frente. Continua. Da barranca do rio, ele vem de Galha. O touro pra ele é troféu. Vai embora, Roberto. O touro é duro, o touro é troféu. É na paredão, escapou lá, ia, ia. Marcelo pega a garrachonada. E a proposta do menino de volta. O Pereira vem de Jacarezinho. Vai fazer o Santana. Eu quero ver, galera. Oh, foi tudo embora. Se abre a porteira, é o Renato Ramalho. Ele vem do Doutor Anderson. O Doutor pra galera. Nossa, foi tudo. É, nós queremos também agradecer aí a presença dos competidores e também dos salva-vidas dos anjos do rodeio. É, realmente, nós queremos o rodeio, o bico. Pega o tique no capricha. Ele autorizou, abriu o porteiro, é capricha e o velho com a linda sensacional. Não dá, foi tudo embora. Se eu pudesse fazer o que eu sei, eu não sou.